Móveis Rocha trazendo, olha só, essa cozinha prontinha, o kit aqui, ó. Isso aqui é da marca Móveis Sul. É um kit de cozinha Ingrid. Olha que bacana. São duas cores, pérola, cor branco, tá? Só não vem incluso essa pedra aqui. Esse kit inteiro bacana, olha só que economia. De R$ 1.099, só por R$ 899. E você ainda paga em 10 vezes sem juros, 10 parcelinhas de R$ 89,90. Tem aqui no centro de Camboriú, tem no bairro dos Municípios, tem a segunda filial também no centro de Camboriú, no Monte Alegre e no Areias. Móveis Rocha, excelente atendimento e economia pra você.